rapaziadinha, chegamos aí à nossa segunda edição, tá bom? Teremos 10 iPhone, ou melhor, ninguém quer essa porcaria, teremos 45 mil reais no Pix, tá bom? Por 89 centavos na promoção. Link aí nos stories ou pelo site tonzinhosorteio.com.br, beleza? Boa sorte pra todo mundo aí. Rapaziada, muito bom dia, como é que vocês estão? Tudo certo, tudo chique, beleza, bacana, chegando aqui já no Santarém. Chegamos ontem ali de manhã, mas tinha uns 80 na nossa frente. E aqui só descarrega até 6 horas. É, antes das 6 horas eles liberam para descarregar, porque tem que passar a federal e eles não liberam os caminhões ali depois das 6 horas, só o curto. Então ficamos para hoje aí, positivo. Ontem à noite saiu uns curtos para descarregar ainda, não foi muita gente também não, e fomos o primeiro agora de manhã. Me falaram que é depois do terceiro semáforo aí, não sei o que, vira à direita, parte de triagem da Cagil, que não tem erro. Já que não tem erro, eu acho que aquele caçamba que tá na minha frente ali, eu acho que ele vai descarregar lá. Eu tô seguindo ele nem tá sabendo. Chegando na cidade de Santarém, mandar um abraço pro meu amigo Gugu Adesivos. Quem faz o adesivo é ele, aqui de Santarém. Foi lá conhecer o cargueiro, conhecer a gente ali, toca as digitais. Abraço meu amigo Guru Guru. Foi ele o rapazinho lá, amigo dele também, agora não vou lembrar o nome. E aqui é a chegadinha do Santarém, Poser. A linda, bela Santarém, falada aí, ó. Aqui agora acho que vamos fazer um asfaltinho, uma beiradinha de asfalto. Estão só medindo, olha só o bichão. Aí, ele já virou a direita. Isso aí é do adubo. Ainda bem que eu não tava seguindo ele mais, porque senão eu já ia entrar errado aqui. Campo. Aqui é o adubo. Eu não tô vendo o secador da Cagil. Então agora sou o primeiro novamente. Vamos ver se nós descobrimos onde é essa Cagil. É no final dessa rua aqui. Dessa estrada, dessa rodovia. Porque aqui já vira avenida, né? A BR-163 vem aqui e vira avenida. Tá aí no final da avenida aqui. Eu queria achar um serralheiro. Ontem nós bolou um plano aí pra colocar Starlink nos buraquinhos lá do suporte do defletor. Vai ficar só o ouro. Olha o tanto de loja aqui, de coisa de oficina. Não tem um serralheiro. Turbo, freio, mangueira. Tem tudo aqui. Achar um serralheiro pra fazer a manobra ali. Vai ficar top, menino. Do jeito que eu botei ali ficou bom, mas pode ficar mais bonito. Na volta eu vou ver se eu acho um soldador aqui, um serralheiro bom. Noronha Acessórios. Pra direita, centro, pra esquerda, Alter do Chão. Queria conhecer esse Alter do Chão, muito falado aí. Poser. E reto aeroporto. Rapaziada, tamo aqui, viu? Com o Gugu Adesivo. O DDD ali é 93? Olha lá o zap dele lá, ó. Você já chama aí porque o menino aqui é bom. Trouxeram pra mim um adesivão top aí, ó. Refletivo, bem feitinho. E aí, manda um alô aí pra todo mundo. Você que é o cara da produção? E o outro lá, o outro adesivo? Vai sair. Tá. Vai sair, produzindo. Tá produzindo. E você? Bom mesmo? Ajudante. Bonezinho uniformizado. Ó, tem aqui, ó. Se ó, quiser. Não trouxe a escada. Não vai dar certo. Aí, ó. Agora nós vamos botar um nome aí, lá na firma tem um monte de caminhão igual, aí vão falar a coisa. Não, foi o menino que tem um nome na frente, então é eu.
Agora vai ficar no jeito. Essas antenas aqui, ó, desencaixa tudo, os plásticos. É, bate. Vai ter que colar isso aqui com a dupla face. Quer dizer que o tozinho tava azul de fome. Não, ali tem um gordurame ali, moço. Bom, hein? Mais pra cima. Assim, ó, ó. De canto. Isso. Erga a direita e baixa a esquerda. Não, pro outro lado. Mais. Aê, meu guri. Isso, mais pra baixo. Aí só mais pra baixo. Mais. Aê, esse é o cara, hein, velho. Você tinha que mexer era com adesivo. Tem mesmo? Olha lá, ó. Rapaz, ficou bonito demais esse adesivo aí. E aí eu fiz o fundo do tração pra remover, não vai dar nada. Ô, oh, aquele lá deu trabalho, aquele outro, hein? Tive que passar um monte de lixo e coisa e... Carimbado. Carimbado a ferramenta. Pronto. Rapaziadinha, amanhecemos aqui, positivo. Estamos aqui com um parceiro nosso da firma. Veio na frente, pediu pra acordar ele aqui pra nós acelerar o carro. Tive que parar pra tirar um chilinho ali de umas 3 horas. Quem dava cansado era eu, viu? Já estamos aqui chegando no Progresso. Vamos acordar o alemão. Aí, o Scania laranja. Acho que esse aqui eu nunca... grave aí não. Terremoto. Vamos ver se acordou. Se balançar a antena, acordou. Aí dorme, hein? Terremoto desse não acordou? Bora, Ando, bora! Rapaziada, paramos aqui. Chegadinha do Sinop aqui, ó. O Nene tá tirando o caminhão aqui. Deu uma atrasada no vídeo hoje aí, mas... mas tá entregue. Aí, ó, mandou reto. Beleza. Saí daqui agora. Paramos aqui hoje para fazer uma visita. O barracão aqui do homem. Os cargueiros tudo no jeito. Ô Bruno, era você que tava no bode lá ou não? 38 aí no sorteio. Liga essa aí mesmo. Aí. Caminhãozão do Celestino no grau. Bruno tá mexendo ali. Essa luz não para não? Aê! Cadê a toca do Gambá, velho? Manda um abraço aí pra galera do canal do Tom. Canalzinho do Tom, tava com saudade já, bicho. É. Ô, você bota fé? Eu não lembro o nome da cidade. Acho que o tio mandou um videozinho pra você, seu sem vergonha. Os inscritos chegou, bicho. Tô com saudade do Tom, então não grava mais. Voltei no 12, moço. Voltou no 12? No 12. Telefone novo agora.
Aqui é a toca. Os caras mandou um casal que eles tomam conta de uma chácara de eventos da igreja. Sim. Os caras chegou, o Tom parou de gravar, cara, saudade do Tom. Ah, acho que o Nene mandou lá. Ô, acho seu cabeçudo. Isso. Você, verdade. É você que tá com essa máquina aqui ou não? Essa aqui é a máquina da caverna. A de caverna. Sim. Aqui é grande, né? Você tá morando aí pra dentro aí? Aí a carretinha. Quem montou aqui, você sabe que foi o pai, né? Duas placas. Quem montou? Três Maria aí, ó. Três Maria aí, ó. Saiu. É essa? Saiu o original. Saiu o original da Rodoforte. Pedi pra pôr três aqui, ó. E duas placas. É essa. Aqui é canal do Tom. Isso. Mas o Tom é tonto. Mas... agora tá com o nosso amigo CD. Os motoristinha. Aqui, né? Sim. É. A pranchona. Eu vou naquela prancha ali, toda hora, viu? Você vai em outro lugar. E aqui, como é que tá rolando o sorteio da bichona aqui? Aqui, ó. 38. 19,58. Pronto. Nós, né? Tá ali do outro lado ali, vamos ali. Mandar um abraço pra todo mundo. Pitoco, manda um abraço aí pra região lá do... você é da onde lá? Passei o Alagoas, tamo junto e misturado, juntamente essa galera que nos acolheu aqui no Sinop, Mato Grosso. Pronto, e o amigo aí? Mesmo lugar, somos irmãos. Irmão? Caralho! O Mirite. O Mirite loucura, levou pro Mirite loucura já ou não? Já. Já bateu 100 mil? Já. O Mato Grosso é um abençoado, hein? A terra de bem. É, trabalhador aqui o pessoal, né? De bem. Sabe que eu torço no seu primeiro milhão, né, Tom? Pronto. Que nem quando eu trabalhava junto. Lembra? Era 1.000, depois foi pra 10.000 e nós vai. Nós vai, né? Você sabe, você é um cara do bem. Você é um cara do bem da porra, mano. Chegar no trairão, é só chamar o Pitoco e... A galera do suco do pica-pau tá junto e misturado com o pãozinho. Pronto. Racha pra cima e segue o livro. Agora pra acabar aqui, ó. Você gostou, não esquece, deixa o like, se inscreve pra não perder novidade nenhuma. Vem pra luz, vem pra luz, moço. Chama. Todo mundo, vem pra luz. Chama. Valeu. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Chama. Valeu, valeu. Chama. Tamo junto, Deus abençoe. Amém. Primeiro milhão que eu desejo pra você. Tá ligado? Valeu, valeu. Valeu, valeu, valeu. Satisfação, humildade sempre. E até a próxima. E até o próximo vídeo.